Chris! Vamos lá! É o fim! Sofra! Entendi! Ali! De jeito nenhum! Você é meu! Nada mais! Eu acho que agora é com você! Tome isso! Deve ser o suficiente. A diversão está só começando. Deve ser o suficiente. Você é Deixe comigo! Eu ajudarei! Boa! O vitorioso foi decidido! Segundo round! Lutem! Vamos lá! Eu preciso disso! Vamos lá! Entendido! Aqui! Agora é com você! É o fim! O resto é com você! Foi decidido. Agora é com você. Último round. Lutem. Você é mesmo. Você é mesmo. Muito legal. Pense. Jutsu da alma mortal. Agora. Você é meu. Deve ser o suficiente. O resto é com você. Meu poder. Você é meu. Sofra. Isso vai doer. É o fim. Deve ser o suficiente. Vem atrás de mim. Deve ser o suficiente. Deve ser o suficiente. Eu vou arriscar. Até mais. É o fim. Não vou deixar vocês. Entendi. É o fim. Eu vou acabar com você. É o fim. Ninguém pode se opor a mim. O vitorioso foi decidido. Está acabado. Deve ser o suficiente. Já acabou? Isso foi repentino.